Pessoal, Raquel Educação Canina, olha quem tá aqui, olha quem tá aqui. Dia 1 da Matilde aqui com a gente. Eu desci com ela pra fazer uma caminhada, só eu e ela primeiro. Até pra gente alinhar a ideia da caminhada de novo. Ela já ficou comigo, mas tem bastante tempo que ela não fica aqui em casa, então ela tá com 1 ano e pouquinho. 1 ano, né? Fez 1 ano agora. Então é importante ela voltar pro ritmo. Mas olha só, estamos para fazer algumas coisas hoje na rua comigo e daqui a pouquinho a gente volta para casa, mas só para mostrar para vocês como tudo começa no tom certo, dia 1, tá? Saí só com ela sozinha, por isso é importante a gente estabelecer essa relação de liderança, de confiança no primeiro dia para tudo correr bem com o resto do grupo, tá bom, pessoal? Vou mostrando mais para vocês. Beijo! É porque não... Matilde no place, Kika, o osso tá lá no fundo. Primeiro dia, exercício de duração com ela, já pra ambientá-la bem com a turma aqui de casa. Apresentação de forma mais clara, mais sossegada, mais tranquila. É isso que eu quero que ela aprenda a fazer aqui dentro, tranquila com a turma. Hoje é dia 1, tá, gente? Então não é tão difícil de fazer. É só não negociar isso, deixar claro que é assim que tem que acontecer. E logo logo eles pegam o sono e descansam aqui.